começamos a caminhar um pouquinho mais logo nessa manhã e entramos nesse castelo que nós já tivemos oportunidade de vir, de mostrar para vocês, já tem muito tempo, muitos de vocês podem não ter visto. E hoje já ficamos sabendo que o castelo está com uma nova dinâmica e a Suzana vai nos acompanhar. Primeiramente, muito obrigado em receber novamente a nossa equipe. Bem-vindos de novo ao castelo, muito obrigada pela visita. E sim, o castelo está com muitas novidades e neste momento eu sugiro sempre aos visitantes para quando chegarem ao castelo, para olharem aqui para a direita, mal entram, olham para a direita e têm estes painéis com tudo o que podem usufruir dentro do castelo. O castelo tem todas as visitas guiadas incluídas no bilhete e não é preciso marcar. Portanto, o visitante chega, olha para o painel, organiza a visita, vê a que horas é que vai fazer a visita à descoberta do castelo, a visita na Câmara Escura, ou no sítio arqueológico. Temos muitas visitas por dia, não precisam de marcação e pronto, e vale a pena aproveitar. Se Papai do Céu e São Pedro deixarem, não é? O tempo ainda tem mais uma cortesia, que é o pôr do sol, que é fantástico. Ai, sim, porque bem, a vista do castelo é das melhores vistas de Lisboa e é mesmo para aproveitar. E depois o pôr do sol aqui é mágico. Aí eu recomendo ainda outra coisa, que é ir buscar um copo de uma bebida ali a um dos nossos concessionários, não é? E ficar a ver o pôr do sol, fazer assim um brinde à vida. Celebrar a vida. Um brinde à vida, exatamente. Gostoso. Como é que nós estamos de visitação, já que Portugal vem batendo todos os recordes, né, de visitantes de todo o mundo e, claro, do Brasil não é diferente? Pois não, não. Eu acho que o Brasil é dos países emissores de visitantes para Portugal que está mesmo lá em cima. Eu acho que se não for o nosso número um, é o número dois em termos de visitantes. O castelo está com muitos visitantes. Neste momento, portanto, o ano passado terminámos com 2 milhões de visitantes e há 4 ou 5 anos atrás tínhamos 1 milhão. Portanto, foi dobrar o número de visitantes em 4 anos. Uau! Que é isso? Fim de tarde, a gente já sabe que o pôr do sol é lindo. Mas uma manhã dessa, eu te confesso, já vim algumas vezes aqui, não tive sorte de ter uma paisagem tão linda. É verdade, tivemos também sorte com o dia, hoje está um dia limpo e conseguimos ver esta vista maravilhosa que realmente é proporcionada aqui do castelo, do cimo desta colina, que é uma vista da cidade espetacular. Mas vamos lá atrás, vamos na história. Por que o castelo foi instalado aqui, com essa visão toda de Lisboa? Exatamente, porque tem esta visão, por questões de segurança, é escolhido este ponto, porque esta colina nem é a mais alta é a dali da Graça. Mas esta é a que tem a melhor visibilidade, uma visibilidade de 360 graus, e portanto, em termos de segurança, eles podiam controlar 360 graus e ver se iriam ser atacados. E portanto, é uma escolha estratégica construir o castelo no cimo desta torre. E portanto, quase que se pode dizer que a cidade começa aqui, não é? No cimo desta colina, que a cidade começa nesta colina. Então, pôr do sol, espetacular, esplendoroso, mas se você tiver sorte, que nós tivemos, de ter uma manhã assim limpa, olha, é sensacional. Dá até para você trazer uma taça de vinho e também brindar a vida aqui e celebrar esse momento gostoso de Lisboa. Você vê praticamente Lisboa toda, Praça do Comércio, o Rio, e o Té. É espetacular. Tá lindo. Luz, sim. O Cristo Rei. A Ponte 25 de Abril. 25 de Abril. É, aqui vê-se tudo. É espetacular. E mais, só paga um ingresso. Assim é Portugal. Suzana, agora nós vamos literalmente entrar no castelo, que tem muita história.
e a importância aqui para Lisboa. É, muita história. Então, o Castelo de São Jorge foi construído durante o período islâmico, no século XI, e no século XII, o primeiro rei de Portugal, Dom Afonso Henriques, vem de Guimarães, e com a ajuda dos cruzados, para conseguir conquistar o castelo, faz um cerco aqui à volta desta colina, um cerco que demorou quase 5 meses, e não deixavam, portanto, o povo islâmico que cá vivia sair para ir buscar comida, e quando eles ficaram sem comida, renderam-se, entregaram-se. E pronto, e é assim que é tomado o castelo, no dia 25 de outubro de 1147, e depois são ordenadas várias obras de recuperação ou de melhoramento ao palácio que aqui existia, onde vivia o Alcaide, que era tipo o governador da cidade em época islâmica, para o palácio se tornar em residência real. E depois o castelo é residência real desde o século XIII ao século XVI. No século XVI, Dom Manuel I, portanto o nosso rei que é tão conhecido pelo estilo arquitetónico manuelino, que podem ver na Torre de Belém, Dom Manuel decide fazer uma nova residência real lá embaixo, junto ao rio, e a partir daí o castelo tem essencialmente funções militares. Portanto, é quartel militar e é prisão também. Susana, gostoso de nós caminharmos e, como você disse anteriormente, nós temos sempre a visão de Lisboa, 360 graus. É fantástico, isso é, eu acho que é mesmo, é o ex-libris da cidade e proporciona uma vista extraordinária sobre Lisboa inteira. É mesmo de aproveitar, porque tem muito mais coisas, não é só a vista. Claro, claro. E agora nós vamos vamos visitar agora a Câmara Escura, que é uma novidade para o nosso programa. Se calhar da última vez que vocês estiveram cá não tiveram a oportunidade de visitar, mas eu recomendo, vale mesmo a pena. Então, num dia como este, que está limpo, vamos ter uma imagem extraordinária, com certeza. Susana, como é que funciona essa visita que nós estamos fazendo agora junto com o público que está chegando? Então, no topo desta torre, nós temos um espelho e duas lentes que aumentam a imagem e que depois é refletida neste prato, onde nós vamos ver a imagem. Uma imagem 360 graus, não é? Da cidade de Lisboa, em tempo real. Susana, que fantástico! Nós estamos vendo a cidade de Lisboa aqui muito próximo. É espetacular, parece que temos a cidade aqui ainda mais próximo, conseguimos ver tudo em tempo real. Agora estamos a ver a ponte 25 de Abril, vemos os carros a passar por cima da ponte. Quando conseguimos ver as ruas, vemos os carros a passar nas ruas e as pessoas. Agora vai aparecer uma torre aqui à nossa frente, nós às vezes conseguimos ver as pessoas a andar aqui na Torre do Castelo, o que está mais próximo, está desfocado, não é? Nós agora conseguimos focar melhor a cidade. Estamos a ver a baixa toda da cidade. Ali do outro lado, um miradouro. E que processo é esse? É muito simples, é um espelho com duas lentes que aumentam a imagem e que reflete em tempo real a vista que nós temos no cimo desta torre em 360 graus. Imperdível. Imperdível. Susana, mais uma novidade para o nosso telespectador que acompanha o nosso programa ao longo desses 11 anos, né? E claro, muitos que estão assistindo agora, que é esse núcleo museológico daqui. Sim. Como é que ele foi implantado? Eu vou recuar um bocadinho para contar a história deste espaço. Em 1996, a Prefeitura de Lisboa queria construir aqui um parque de estacionamento para os automóveis. E, claro, há umas primeiras escavações, umas primeiras sondagens, em que são descobertos vestígios muito importantes e percebe-se que não é possível haver aqui um parque de estacionamento. Mas depois, as grandes escavações não aconteceram logo, aconteceram mais tarde, em 2007, e com todos os objetos que aqui foram encontrados, em 2008 inaugurámos o museu, onde temos a nossa exposição permanente, e em 2010 é inaugurado este núcleo arqueológico, onde
foi encontrado tanto objetos de todas as épocas, mas não era possível musealizar todas as épocas. E então a direção do castelo, com as arqueólogas, decidiram na altura musealizar três períodos diferentes. O período mais antigo, que data do século VII a.C., portanto, Idade do Ferro, época fenícia, e temos uma cozinha dessa época. Depois temos duas casas do período islâmico, século XI, que é este bloco branco que temos aqui, são as duas casas do século XI. E após a conquista da cidade, a tomada de Lisboa, no século XII, Dom Afonso Henriques entrega esta zona ao Bispo de Lisboa e é aqui construído um palácio. O que nós aqui vimos no meio e nesta zona aqui são as ruínas desse palácio, que originalmente era o palácio do Bispo, mas mais tarde foi arrendado a uma família nobre, a família dos Condes de Santiago, e que nós temos conhecimento que aqui viveu até ao terremoto de 1755. Com essa paisagem cinematográfica de Lisboa, mesmo aqui no ponto mais alto do Castelo de São Jorge, nós vamos deixando, com saudades, é claro, mas a gente há de voltar numa próxima e que seja muito breve. Parabéns pelo trabalho, parabéns por tudo que nós assistimos aqui e presenciamos. Obrigada a nós pela vossa visita. Despedimos então assim com Lisboa aos nossos pés, uma Lisboa que está a aguardar a vossa visita. Porque afinal, assim é Lisboa e assim é Portugal.